Você vai mandar ele juntar tudo. Tá. Acho que não tô frente. Pode abrir a caixinha. Fala alto pro pessoal um pouquinho te ouvir. Tá? Sabe montar um fogueira? Não vai ter que aprender. Não tira de cabeça. Pode pegar mais. Comecem a observar como ela está comandando. Fala alto pro pessoal te ouvir. Não, não é pra botar medo. Pra montar a fogueira. Não mandei incendiar a fogueira. Chega, né, meu filho da mãe? Não. Só mexer com os palhinhos. Pode entrar, Você tem que comandar, Alexandre. Comande, então. Todos nós estamos. Alto para a classe te ouvir, Alexandre. Tudo que você falar, a classe precisa te ouvir. Vai colocar as palhinhas em cima. As palhinhas em cima. Estão palhinhas. Cuidado. Cuidado. Fica com a mão alta. Não, só do lado. Pega ele e coloca do lado. Direita. Direita. Mais direita. Aí, só. Agora fica esquerda, a mão. Abaixa um pouco, calma. Deu um palhinho e fica torto. Aí, isso. E do outro lado. Isso. Caixa de ferramenta. E aí, pouco, diagonal. Outra. Mais. Mais. Pode ver mais. Vira bastante. Esse tá aqui pra você. Isso. Tá desarrumando todo, tá desarrumando. Tá desarrumando todo, pode soltar. Vamos todos agora. Coloca a ponta dos seus dedos na ponta do fósforo. Isso. Você sente que você pode direcionar. Isso. Tá bom. Do teu lado, do lado do teu corpo. Tá botando palito, só o buraco. Isso, fantástico. Aí do lado direito. Tem mais de 1 minuto para terminar. Não empurra com a mão esquerda, puxa com a mão direita. Tá bom. Vai colocar um palitinho por cima agora. Terminou. Pode levantar. Tira a bicha. Ah, perdão. Vou levantar. Tira a... Essa é a fogueira? Você estava imaginando essa fogueira? Não? Mais ou menos. Mas você imaginava que você essa fogueira. Tudo bem. Coloca dentro da caixa. Alessandra, senta você, agora ele vai te comandar. Vamos lá. Agora você vai pôr a venda e ele vai comandar para você a mesma tarefa. Você vai pedir para ela fazer a mesma tarefa. Observem como vai ser a comunicação. Põe de palito, não? Como? A primeira põe de palito. Eu ia falar isso também. Vamos falar assim. Vamos lá. Sim. Tudo bem?